Carrega logo, mano. Ô, gente, enquanto esse daqui carregar, aí eu volto com vocês. Ai, já carregou? Já carregou. Esse aqui é 100% survival. E esse daqui simplesmente não é survival. Simplesmente é survival. Mas não sei porque eu fui nascer nessa bosta Nossa, olha essa torre, velho. Agora vamos. Já esse personagem aqui, ó, é muito lento. Ainda, né? Ainda, né? Cara, esse bicho não quer carregar. Gente, por que não vou pra outro jogo? Não é melhor? Melhor, né? Gente, esse heavy aqui, não sei o que. Esse heavy aqui, ó. Não sei se é, não sei como se escreve, pelo menos. Vou pegar um carro de corrida aqui. Simplesmente um carro de corrida.
McLaren, GT3, GT3. Ah, esse aqui não é não. Esse aqui, bora ver se tem. Esse aqui é o Jesco. É o Jesco? Bora ver. Cadê? 1, 2, 3. Esse daqui. Esse tal. Aqui, ó. Esse daqui.
Agora esse daqui. Esse daqui. Agora esse daqui.